aquele gaúcho que subiu pra presidência, dotado de inteligência pra governar o país. É bom chefe de família, de respeito e de bondade, nos deu a tranquilidade, fez nossa pátria feliz. Ele nasceu no sul, é o presidente Médici, é o presidente Médici, Emílio Garrastazu Azul. Ele nasceu no sul, é o presidente Médici, é o presidente Médici, Emílio Garrastazu Azul. Aquele gaúcho que asfaltou o Rio Grande e deu saúde e lhe mande por tudo que ele tem feito. Graças a ti, presidente, hoje o Brasil é um luxo. Meu Deus, quem é o gaúcho que faz tudo tão bem feito? Ele nasceu no sul, é o presidente Médici, é o presidente Médici, Emílio Garrastazu Azul. Ele nasceu no sul, é o presidente Médici, é o presidente Médici, Emílio Garrastazu Azul. Quem é aquele gaúcho que os brasileiros dão viva na loteria esportiva, ao futebol mais sucesso, que fez a Transamazônica no sertão amazonense? Quem é este rio-grandense que nos dobrou o progresso? Ele nasceu no sul, é o presidente Médici, é o presidente Médici, Emílio Garrastazu Azul. Ele nasceu no sul, é o presidente Médici, é o presidente Médici, Emílio Garrastazu Azul. Quem é aquele gaúcho que fez coisas mais de 1000, que fez um novo Brasil e não perseguiu ninguém? Olhe bem no rosto dele, veja quanta simpatia, quanta bondade irradia da onde o gaúcho vem. Ele nasceu no sul, é o presidente Médici, é o presidente Médici, Emílio Garrastazu Azul. Ele nasceu no sul, é o presidente Médici, é o presidente Médici, Emílio Garrastazu Azul. Ele nasceu